Welcome to the Startup Grind. Então, sem mais delongas, eu vou pedir para que vocês recebam aqui com uma salva de palmas Marcelo Macedo. Marcelo! Marcelo comentou, mas assim, o formato desse evento, a gente procura seguir um formato que aqui no Brasil a gente pratica pouco, né? Ele é bastante interativo, tá? Então, assim, o evento é tão bom quanto a participação de vocês, tá? Eu vou conversar um pouquinho com o Marcelo aqui, vou tirar umas perguntas da cartola aqui para deixar ele um pouquinho... O certo era não usar o microfone. O certo. Vocês só andaram duas primeiras, sério isso? Tem um monte de espaço, calor humano. Vou falar de design thinking que tem a ver com gente, calor humano. Aê, constrangimento. Bom, constrangimento. Agora melhorou. Vocês estão me ouvindo? Você consegue me ouvir? Nossa, tem um... Ok. Ah, não, tudo bem. Tá legal. Vamos lá. Boa noite, obrigado por vocês. É uma novela. Boa noite, obrigado pela presença e vamos divertir. Vai ser fácil, né? Já viram, já trabalho. Cara, vou pedir para você começar se apresentando, dizer o que você está fazendo hoje e aí depois eu começo as perguntas mais íntimas. Tá bom, vou fazer aqui um pitch. Vamos lá. Bem, meu nome é Marcelo. Hoje eu sou dono da Tangerina Design, uma empresa que não é apenas de design. Ela é também uma empresa de estratégia. Ou seja, a gente gosta de problema, a gente gosta de pepino, gosta de limão, a gente vai fazer limonada. Se a gente conseguir fazer uma caipirinha, ótimo. Se a gente não conseguir, a gente vai fazer um bom suquinho ali. Bem, minha formação, vamos falar assim, acadêmica, eu estudei Ciências Sociais, fiz Administração e depois fui fazer um MBA de Gestão Estratégica lá na USP. Eu não comecei na Tangerina Design, eu sou fundador dela. Na verdade, a engenheira era meu cliente, eu sou um empreendedor nato, assim comecei lá com 18 anos, era 19. Vindo de uma família empreendedora, de imigrantes portugueses, dá para ver pela minha cara. Então, meu pai é um empreendedor de necessidade, ou seja, ou ele empreende ou ele morre de fome, simples assim, básico. Está longe de ser empreendedor de oportunidade. E eu vendo aquela coisa, falei, pô, esse negócio é legal, é uma furada boa. Aí eu comecei a ver ele, vendo minha mãe, meu irmão já estudando, ou seja, já sabia que tinha que sair daquilo ali, mas eu continuei na base de empreendimento. E aí fui indo, aos pouquinhos, aonde eu chego numa empresa que é uma indústria gráfica, que foi onde eu consegui levar um assalto. E ali, enfim, tive algumas situações de sucesso, estou apresentando, e atendendo a minha cliente. E aí, em determinado momento ali, falei, pô, eu quero sair da gráfica, depois até conto. E aí eu listei na minha base de clientes qual seria o cliente que eu gostaria de trabalhar. Aí fui reduzindo e fui falar com o pessoal da Tangerina. Os dois irmãos e um deles estava passando pelo mesmo momento que eu estava passando. De querer entender o meu verdadeiro propósito. E nessa divisão de angústias, eu falei assim, vamos fazer o seguinte, vamos namorar. Vou começar aqui a fazer um estágio da Tangerina. E foi aí que eu tive contato com o Design Thinking, que foi que me deu a boia de salvação. Ou seja, eu estava perdido na vida, aí eu achei uma boia de salvação e aí estamos hoje aí com 5 anos com a Tangerina. E ela foi se transformando também de acordo com a nossa própria transformação dos sócios. Sócios se transformando. E hoje a gente está na Tangerina fazendo com que outros empreendedores tenham sucesso. Esse aqui é o nosso maior desafio. Sucesso. E descobriu que o sucesso é a consequência. A gente vai falar um pouquinho disso também mais tarde. Senão eu vou contar a história do filme antes de começar. Marcelo, então fala um pouquinho, só para o pessoal entender, como é que você poderia explicar o que é o design em poucas palavras?
palavras é difícil, mas vamos lá. É muito difícil explicar ele se você não tiver a vivência dele. Okay? Eu falo design thinking que nada mais é do que design, apesar de eu não ter estudado design. Então, design tem a ver com a péssima tradução que a gente teve aqui no Brasil. Ou seja, design aqui ficou como estética, fazer bolinhas, cores, colocar as coisas nos seus devidos lugares. Estética no seu nível. Porém, design, se a gente for pensar em projeto, já começa a ter um leve cheiro do que ele é. Então, design, na verdade, é o desígnio, se a gente pudesse traduzir, fazer uma tradução livre do latim, não tanto do inglês. Então, o desígnio, na verdade, é o propósito. Então, design thinking tem um propósito pensado. Pô, falou, e não entendi. O design tem um jeito diferente de pensar as coisas. Enquanto administrador, e eu fui formado assim lá no banco da universidade, e enquanto empreendedor, quando eu tinha um problema, eu tentava arrumar essa solução a qualquer custo. Eu me achava genial, ok? Sou gênio, então eu tirava uma solução da cartola e aplicava ela. Quando não dava errado aquela solução, eu começava a fazer uma gambiarra, chamar assim, para tentar fazer com que aquela solução desse certo. Obviamente que não dava certo. Mas quando dá certo, você começa a colocar na sua conta do positivo. Ó, esse cara é um gênio, esse cara tem cada solução fenomenal. Mas ele tentou 100, acertou uma, essa uma é fenomenal e as 99 são uma porcaria. Então, o design thinking fala o seguinte, vamos utilizar o que o design pensa. Como assim? Ele vai usar, então, uma relação de solução-problema. O design é treinado a pensar na solução antes de partir para ela propriamente. Então, a gambiarra vai acontecendo, não sei se eu consigo falar, de acordo com o tempo. Eu vou testando rapidamente, vou vendo se aquilo vai fazendo sentido. E eu vou e volto para a prancheta, tantas vezes quanto necessário. A partir do momento que eu começo a aproximar a minha solução do usuário, eu vou tendo uma melhor solução. O design thinking, então, é pegar um problema, trazer uma solução mais rápida, adaptar ela no curso de tempo, e aí no final eu tenho a melhor solução. Porém, eu tenho que usar alguns atributos dentro do design thinking, que são filtros e são as nossas guias. Ser humano, usuário, é fundamental. Empresas orientadas para processo não tem nenhum problema, mas existem empresas orientadas para as pessoas. Então, quando a gente pega lá um iPhone, apesar do Android, você está pensando em experiência do usuário. A tela branca do Google é pensada no usuário. Ou seja, o cara quer saber é apenas a pergunta que está ali. Ele não está preocupado com outras coisas. Então, temos uma tela branca. Quando a gente vai pensando em outras coisas também, que a gente começa a ver que o usuário está no centro do jogo, essas empresas começam a ter uma melhora. Outra coisa também que acontece dentro do design thinking é a sua qualidade, e eu chamo de esperteza, de utilizar métodos dos outros. Ou seja, eu não estou muito preocupado em inventar um método, eu estou preocupado em criar pontes de conhecimento entre as áreas. Então, quando eu vou na administração, eu pego uma ferramenta que já está criada. Não vamos criar a ferramenta. Vamos sacar isso. Então, eu vou na arquitetura, eu vou na engenharia, eu vou na administração, eu posso ir na biologia, posso ir em qualquer lugar, posso ir na informática. Eu vou e pego isso que já está pronto. E eu vou, sem nenhuma vaidade, utilizar esses métodos e construindo uma melhor solução. Nessa construção de utilização de métodos, eu parto para o terceiro filtro, que é cocriação. Eu sei que nada sei e eu estou longe de saber tudo. Então, eu quero que Tom, outro, me traga essas informações e essas informações vão se transformar em insights. Eu não quero fatos, eu quero insights. Então, quando eu penso em uma pesquisa, por exemplo, Bibor, por exemplo, vai ter uma pessoa aqui, a gente vai ter um estatístico, vai fazer uma amostra, vai fazer uma fatia, e a partir do momento se descobre que 30% da sala está usando o sapato. Ah, legal, isso é um fato, valeu. Então eu entrevistei 100 pessoas para conseguir um fato. Eu quero entrevistar 10 pessoas para conseguir 100 insights. E a partir desse insight é que eu vou construir a minha solução.
gente fala lá no Tangerina, quando o cara fala, ah, tá, tudo bem, tô começando a entender um pouco mais. Me dá um exemplo prático do design thinking. Vamos pegar o exemplo mais antigo que eu conheço. O Ford sempre fala, todo mundo tem aquela frase reportada, e fala, se eu fosse perguntar para os meus clientes o que os meus clientes queriam, eles iam me responder, cavalos mais fortes. Né? Essa é a frase que aprendi na administração. Esse reporte foi design thinking puro. Na verdade, ele viu um fato, um insight. As pessoas não estavam querendo cavalos mais fortes. As pessoas queriam uma nova forma de mobilidade. A gente até dá um exemplo. Se a gente pegar o Ford lá, ele viu, imagina as meninas indo para a missa, na charrete. Aí chegou uma charrete, o cavalo parou, ele já veio correndo, deixou alguma coisa ali no meio do caminho. Aí vem outra charrete, aí você é quinta charrete com seu vestido longo, sujou. Mulher que é charrete. Aí você vai com sua família, tá com o filho, dois, três filhos, não, família americana, quatro filhos, dois na charrete andando ali, chegou na igreja. Daí chegou na igreja, oi, tá, tudo bem, isso aqui é meu filho A, B, C, cadê o dele? Ficou pelo meio do caminho, tem uma pedra, uf, ficou. Fazia uma viagem longa, uma mala, pô, minha mala sumiu, da onde? Ah, ficou entre. É, ficou no meio do caminho, não sei, que. É, chovia. Ou então, o que era muito comum também, você abria a porta da sua garagem de cavalos, seu estábulo, ia lá, meu meio de transporte morreu. Estava lá morto. Chama o veterinário, não era mecânico, chama o veterinário. Então, com esse insight, entregou para a sociedade americana, que estava construindo uma classe média interessante, um carro. Ele não morria, não perdia filho, mantinha hierarquia, não chovia, deixava os resíduos, não deixava resíduo, naquela época, não deixava o resíduo, e por $500, a um preço extremamente competitivo em relação à charrete. Aí tem uma propaganda sensacional, por seu. E depois você coloca no Google, vai achar lá. É uma mulher vestida de cowboy amarrando carro, os postes que amarrava o cavalo. Mostrar exatamente a mudança da cultura. Ele pensou no usuário, ele teve um site, ele foi genial, obviamente. Mas ele não inventou o carro, estava longe disso. Ele pegou, então ele teve a humildade de pegar uma ideia do outro. E aquilo ali ele transformou o negócio que a gente está aqui hoje ali, ó, cheio, foi difícil conseguir estacionar graças a ele. Eu agradeço ao Fora. Hoje a gente quer acabar com o carro. Hoje já se quer acabar com o carro. Já se quer acabar com ele. Enfim. Deu para entender o que design thinking ficou. Agora temos vendedor mesmo, né? Tentando explicar como o cliente, o que é. Está ficando bom isso. Está ficando bom isso. Ô, Marcelo, isso não é empreender também? Quer dizer, hoje quando a gente escuta muito o pessoal falar de o que é empreender? Ah, é achar um problema, ninguém construiu a solução, não, e essa história. Então, aonde que o design thinking e o empreendedorismo convergem? Como que eles vieram aí andando junto? Né? E se eles são coisas separadas ou estão no mesmo conceito? Vamos lá, design thinking, como vocês viram, o Ford fez. E ele é um símbolo do empreendedorismo. Obviamente que design thinking conversa muito com o empreendedorismo. É quase que bebe da mesma fonte. Não dá para falar que design thinking é isso e empreendedorismo é isso. Não, ele não é excludente. Não é um ou outro, é um com o outro. Fácil assim. O que o design thinking faz, na verdade, em 2008, na verdade, o primeiro artigo que saiu em 95, agora. Mas enfim, nesse começo do século XXI, ele resgata alguns valores que estão perdidos por uma forma diferente de fazer a empresa. Eu até brinco. Na verdade, isso é, inclusive, um pedaço da minha tese. Se o mesmo for, a gente pegasse lá o Jurassic Park, pegasse o DNA dele e ele voltasse, né, até 2000, ele conseguiria tocar uma empresa. Ou seja, um cara no começo do século XX tocaria uma empresa no século XXI. Foi isso que me deu um grande ponto de interrogação também. Como é que o cara, pô, que é um dos pais, chamado assim, da administração, ou seja, na verdade, no caso dele, de processo, ele consegue voltar 100 anos depois, e é bem provável que ele ganhasse dinheiro e estivesse lá na lista dos 10 mais fortes lá, com certeza. Como é que ele consegue isso? Ele se perdeu na questão do usuário.
O usuário começou a ficar perdido. É, tem uma empresa que é um objeto da que é a Parking Gamer. A Parking Gamer, então, ela se reinventou em determinado momento, quando ela estava com problema de queda de valor de mercado. E esse valor de mercado, o que acontece? Ela dá uma guinada porque começa a recuperar o cliente. E ela muda o cliente para o usuário. E ela começa a ver, descartar o contato com o usuário. Aí vamos lá. O empreendedor, vou até pegar aqui, deixar uma conversa aqui. Ah, eu tenho uma boa ideia, eu acho que vai ser ótimo conseguir fazer um negócio. Talvez essa boa ideia dê uma oportunidade de negócio, mas não significa que ela vai ser uma empresa, vai se transformar em uma negócio, tem uma maior, você na listagem lá dos 100 da Forbes. Temos uma questão de execução e temos que ver se essa ideia não está apenas atrelada à sua realidade, possibilidade de escala. Mas o empreendedor e o design thinking começam a conversar a partir do momento que eu tenho o usuário com foco. Design thinking não fala de cliente em nenhum momento. Design thinking não fala de recurso humano. Recurso humano, então, é um pavor. Recurso humano. O cara é recurso, o cara é humano. Recurso da minha cadeira, não, mas eu tenho um departamento de recurso humano. Impressionante. É deixar o humano no segundo nível. Eu sou tratado como se fosse tratado pelo... E aí, vamos lá, grava. Está faltando papel, ih, tem que comprar. Está faltando gente, tem que comprar. Não dá, recurso não dá. É a mesma coisa, a gente está falando com o cliente. A própria Engago agora está fazendo um teste, sensacional. Está acabando com o marketing. Minha marketing, fica tranquilo que marketing é amigo, marketing é legal, gosto deles, acho importante, mas eles também têm que conhecer. Marketing começa a ser orientado para as pessoas. Marketing, em tese, deveria ser o guardião do design thinking. Relacionamento com o cliente. Ah, que sensacional, tem que ser o guardião. É o guardião de propaganda, né? Propaganda. Enfim, deixa eu ver o que não é isso. A gente conversa a partir do momento que a gente tem um usuário. O design thinking conversa a partir da solução para o problema. E também se aproxima um site. Instala o ali no site. Quando a gente está na tangerina, numa reunião com um cliente, tudo, é muito engraçado. Tem as fases, etc. E tem um momento que dá um clique. E a gente fica um com o sócio, a gente não fala mais. Não fala. Imagina uma sala com 5 pessoas, tem mais um cliente, 5 pessoas da tangerina, e as 5 pessoas não se falam mais. Só fica assim, hã? Hã? Fechou. Pô, então, isso com aquilo? Com aquilo? Aquilo é aquilo, né? É aquilo. Eu creio que assim, cara, o que você está fazendo? Aí a gente entrega o projeto, tá aqui o cara. É isso? Uau! É, pô! É isso que a gente começa a pensar, entendeu? O propósito, o usuário, os insights. Simples. O empreendedor é simples. Ah, o empreendedor quebra. Só sempre, né? Quebra é bom. A gente tem que aprender a quebrar mais no Brasil, né? Direito. É, não, isso é um detalhe importante. Quebrar aqui é fracasso. Nos Estados Unidos, experiência. Sensacional isso. Aí ninguém sabe por que o Brasil está mal. Isso, o cara quebra, se encolhe, se entorta e lá não quebra mais. Né? Não, lá o cara fala, quebrei 6 vezes. Muito bem. Aqui, quebrei uma vez. Fracassado. Teu Serasa está sujo. Mas isso é engraçado. A gente tem essa rejeição aqui. Não sei quem sabe, mas lá fora, inclusive, tem conferência sobre falha, né? FailCon. Você vai lá, os caras discutem todos os fracassos do ano. Como você fracassa? Fracassar é aprender. Se você fracassa direito, né? Também deu um fracasso inútil. Cara que não se dedicou. Sempre é algo aprender. Mas, Marcelo, você falou aí, eu me levo muito para a linha do que o Steve Blank talvez pregue, né? Do Customer Development, lá, né? Desde o 4-Step Epiphany, e aí depois vem o ciclo dele, né? O Eric, pega isso tudo emprestado com mais um monte de coisa, isso aí, faz o Lean Startup, temos o nosso camarada aí do Canvas, né? Do Jesus Model, que eu não sei falar o nome dele até hoje. Como é que, e aí eu já estou trazendo um pouco mais para o lado de startups,
e mais ainda para o lado de startups digitais, né, negócios de software, essencialmente, né, como é que você vê essa profusão, que eu vou chamar de fórmulas mágicas aí, enfim, como é que você enxerga isso? Você acha que isso é bom, isso é ruim, como é que se aplica? Tá, vamos por partes aqui. Sou bastante crítico em relação a isso. Crítico e chato, resumido até. Vamos lá, a gente tem uma realidade lá fora, uma realidade aqui no Brasil. E é inevitável falar isso. Aqui no, então eu vou falar primeiro um pouco do Brasil, para depois ir lá para fora, para voltar, para ficar tentando ser didático. A gente tem uma expressão na Tangerina que o Brasil é toscolândia. Tudo que vem lá de fora, quando entra no Brasil, fica tosco. Fica tosco no nível tosco. Tosco, tosco. Então, o estádio para o FIFA só fica pronto no mesmo dia, porque tem essa questão do processo de obra ali no Brasil, etc. Tudo que está ali, o sistêmico, o problema sistêmico ali é tosco. A Olimpíada vai ser tosca, não tenha dúvida disso. Aí a história, tosco, o jeitinho brasileiro, não é conosco isso, não. A gente brincou isso, a gente brinca disso, só para dar um parênteses aqui, quando veio, que a gente, tem um amigo nosso que fala isso, que a gente pegou isso colocando numa entrevista de um dos responsáveis pela Olimpíada de Londres. Aí o cara dando uma explicação, falando dos legados da Olimpíada. Então, a partir dos anos depois que teve o atentado lá, começaram as Olimpíadas se transformarem em verdadeiras mensagens. Né? Então a gente tem em Moscou, anos 80, os russos choram, os russos eram socialistas, então comunistas. Como criancinha. Aí fez lá o bonequinho do lixo, lá chorar, ó, oh, isso chora, isso é emotivo. Em 84, foi muito espacial, lá o homem naquela. Aquele negócio, ó. Oh. E assim vai, Seul, a Coreia, os tipos asiáticos começam a surgir, uau. E a gente vai chegando. Aí chega na China, na China, a indústria chinesa vai acabar o mundo. Isso aqui a gente vai fazer o estádio em um mês. Vai faltar 4 anos para fazer o estádio, até 4 anos para fazer o Olimpíada, o estádio já está pronto. O legado de Londres foi a engenharia inglesa que ficou escondida por muito tempo. E a gente vai fazer um legado sensacional. A gente vai fazer um estádio, os estádios que vão ser desmontados, a gente vai entregar para a próxima série do Brasil. Olha que legal. A gente vai fazer um estádio de basquete, vai desmontar ele e vai entregar no Brasil. Um sonho de. Uau, legal. Aí vem o cara do Brasil. E aí, qual é o legado do Brasil? Legado do Brasil. Legado do Brasil. O legado do Brasil. É isso aí. O legado do Brasil é todo mundo junto. Todo mundo junto. Samba, vamos sambar, todo mundo junto. Isso não é um problema da administração. Todo mundo procura a fórmula mágica. Não tem fórmula mágica. Mas, para aquele cara, foi a fórmula mágica de empreender. Ou seja, um monte de autor, ganhou um bom dinheiro, empreendendo um bom dinheiro. E tem um. Eu tive um professor que falava o seguinte: observe na Amazon se aquilo é uma. Um modismo. Ou se veio para ficar. Eu lembro que tem um. Bem, esse professor é contra o design thinking, tá? Por isso que ele fala. E realmente, quando eu observei, eu fui buscar isso, fiquei até um pouco preocupado com relação ao modelo design thinking. Era $40 o livro design thinking. Hoje está 18. E se der uma promoçãozinha, leva 3 outros livros lá no meio do negócio. Porque vai caindo o preço do livro. Ou seja, tem um monte de dinheiro. Bem. Então, no Brasil, quando essa coisa vem, ela fica tosca. Então, não dá para comentar muito o que está acontecendo aqui. Porque falta uma coisa que eu também vou falar. O rigor. As pessoas faltam rigor. A pessoa lê um livro, lê lá o intervalo, tranquinho, quentinho, deitado. Ah, já sei fazer canvas. Vou fazer canvas todo mundo. Quer fazer com canvas? Vou fazer. Vamos botar post-it. Com post-it, pega uma mapinha e vamos lá e vamos fazer. Aí o cara sai com aquilo lá, aquele post-it. Eu sou um grande. Sou contra o plano de negócio, né? Sou o contrário do plano de negócio. O plano de negócio é aquela coisa que você chutando ali. São, na verdade, é a organização do chute. Beleza? Tem as suas vantagens em alguns momentos, mas tem outros chutes. E por que eu sou contra? Eu tive em um determinado momento da minha vida um amigo meu. Então ele me apresentou um plano de negócio. Aí eu olhei esse plano de negócio assim, eu falei, pô, eu estava na época do software gráfico, esse plano de negócio aqui é brincadeira, não estou acreditando que você está querendo fazer esse negócio. Não, não pode ser. Eu fiquei vendo o plano de negócio, chegou no final,
Eu lembro que a cota era R$5.000 para você ter uma participação no negócio. Pois bem, esse negócio foi vendido depois por R$23 milhões. A minha cota, cara, o que eu fiz? Na verdade, eu peguei o plano de negócio, analisei como plano de negócio, achei que estava uma porcaria, porque eu achei que era um chute, peguei o bilhete da loteria premiada, amassei e joguei fora. Eu sou contra o plano de negócio exatamente para isso, porque eu não vi o modelo de negócio que estava por trás. Estava atrás, eu consegui. Ali deu uma falha profissional, tá? Me deu um... Cara, sendo que eu era procurado por vários amigos para fazer plano de negócio, eu fiz plano de negócio, padaria, restaurante, cabeleireiro, porra, sei lá, fiz alguma coisa que eu fiz. Lan house, foi lan house. Lan house era... Outra pessoa fazia lan house, então, né? Aqui, já dava até pronto, olha aqui o cliente 02 aí, vai. Então, porque até o plano de negócio no Brasil fica tosco. Até isso, porque não é dessa forma que é feito. Aí como eu já fiquei crítico, fiz o medo do negócio, eu levei isso para o lado pessoal. Até porque ele não deixou eu ficar milionário. Eu peguei uma bronca dele, assim, o plano de negócio passou na rua, mato. Mas vamos lá. Já lá fora, a realidade é completamente diferente. A gente está testando muitas coisas. Eu estou falando de startup digital. Há uma vantagem muito grande. Eles sabem que startup na rede. Conta, né? Ah, conta. Deixa descobrir, falhar, né? Ah, tá. Falhando, cara. Porque no Brasil o startup não funciona, né? Não dá dinheiro porque está se pavimentando, mas né? Essa é a minha teoria. É, tem um pouco de transcolante e a gente está tentando construir uma estrada, acho que é um carrão, que não tem estrada, né? Então a gente está pavimentando um pouquinho, tentando dar mais um pouco. Tem gente que acha que vai conseguir passar, aí quebra, né? Não, mais um pouquinho. A startup não dá dinheiro, tá? Quem estava pensando em ficar milionário agora, no Brasil, esquece. Lá fora são raros os startups que dão dinheiro pela quantidade de dinheiro. Ou seja, é offline ainda é maneiro, tá? Muito offline, muito real, ainda dá dinheiro. Mas voltando. Então lá fora tem uma cultura, de onde brota isso, tem um país que foi formado por uma cultura empreendedora capitalista selvagem. Então lá, ser empreendedor é natural. É um garoto que está lá na porta vendendo limonada a 5 centavos. Diferente daqui, que infelizmente eu posso falar, eu gosto que carrega muito o preconceito, é o favelado vendendo amendoim. Lá é o garoto da classe média vendendo limonada. Entendeu? Vendendo escudos para fazer uma ação. O senso de comunidade lá é completamente diferente da nossa comunidade aqui. Se fecha em condomínio, comunidade lá é uma região maior. Ou seja, eu quero fazer o bem. O bem de outra forma. Não estou falando de Estados Unidos é o melhor lugar do mundo, não é isso. A cultura que tem lá é propensa a isso. Logo, é mais fácil você produzir uma porrada de alguém. Está falando? Pode? Porrada de alguém. Não. Tá. Então lá se produz, a cultura é propícia a produzir muitos estudos sobre aquilo. Aí vem o cara, saca, eu estou tentando lembrar aqui o nome do Steve Blake, o livro que foi traduzido aqui, que é bizarro. É tosco. Os quatro passos para o sucesso, não sei porque, mas ele veio. É traduzido no autoajuda. Eu encontrei ele, eu comprei ele. Quando eu vi traduzido, eu falei, eu estou tentando lembrar o nome. Na sessão de autoajuda, atenção, na sessão de autoajuda. Cara, para o mundo que eu conheço. São parentes, Steve Blank é um grande autor americano de autorismo, professor de Stanford. E ele tem uma tese muito legal sobre o desenvolvimento da relação com os clientes, né? Desenvolvimento de clientes, não sei se você fala. Marketing. Pra gente, marketing. Ele traz aí cliente para o centro, né? O cliente é a coisa mais importante. Mas enfim, então lá fora a gente tem uma outra realidade. E aí a gente tem esse envezamento, por exemplo, aqui, da Toscolândia. É, se a gente pegar, se você tiver essa curiosidade, como eu tive no livro da IQ, Startup enxuta. Você pega a tradução é tosca. A tradução é tosca. Não tenho nada contra o tradutor, não. Ele é um trabalho. Entendeu? Não tenho nada contra o tradutor, emprego, etc, etc. Mas ele é um trator. Aí tem lá, tradução técnica, do fulano. Aí quando eu vejo fulano, não neste livro exatamente, mas em vários livros, é um tosco. É um tosco falando da tosqueira, mas para o mundo pega descer. Não, deixa eu continuar na Amazon lendo inglês, para, né? Invistam nisso, leitura em inglês, sensacional. Resolve metade dos problemas da tosqueira. Então, enfim,
lá tem uma outra realidade. E a gente tem que ficar, a gente tem que ser humilde nesse sentido, de perceber nossas fraquezas. O empreendedorismo começa com isso. Você entender que você não é capaz de fazer tudo, você também não é capaz, em alguns momentos de cultura, fazer tudo. No Brasil, eu estou escolando também na cultura do empreendedor sensacional, super-homem. Eu sou um super-homem. Sou o Silvio Santos, saí da barquinha lá de Niterói, hoje eu tenho uma TV, tenho um programa que eu só falo besteira e apareço no YouTube, não sei o que é. Cara, tem mais do que isso ali. Basicamente é isso. Mas leia, tento trazer para a realidade brasileira. A realidade brasileira é completamente diferente. Vou dar um exemplo do campo. Quando eu vou lá fazer, eu faço câmera, sabe? Gosto. Ali, mas não dou a importância que dá uma boa ferramenta. Aí eu chego lá e eu abro dentro do campus, que é um quadradão lá, com esse jogo da velha, uma matriz, eu abro uma lá. Quem aqui nunca viu um campus? Com todo respeito. Com todo respeito. Quem tem que ouvir de mim? O Canvas é o que a gente chama de modelo de negócio, né? Ele tem 9, 11, nunca lembro o número, 9 sessões. 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9 sessões teriam áreas, né? Você teria que se preocupar para criar um negócio. É uma espécie de business plan ultra, mega, super simplificado. Ágil e visual. Isso. Acho que é isso. Ágil e visual. Mas enfim, eu pego lá uma caixinha lá para a realidade brasileira e coloco lá. Contabilidade. Barra jurídica. Aí os caras que fazem, tu faz isso, pelo amor de Deus, cara, não adianta, cara. Tem uma super ideia que cai numa patente que vou ter um ano para fazer uma patente por ali. Chora. Você quebra a empresa, chora. Eu vou ter que fazer um alinhamento de imposto. Chora. Vou fazer um. Ih, é uma barreira. A barreira de entrada é a questão financeira em relação ao imposto. Chora. O cara não sabe qual é. Eu, em gráfica, por exemplo, era tributar duas vezes em duas áreas diferentes, municipal e estadual, porque eles não sabiam qual era que valia. O cartão de visita é diferente do que uma caixa para o estado. Atenção, cartão de visita dá o mesmo trabalho para ficar pronto. Se eu fizer uma caixa, vai para o estado. Se eu fizer um cartão de visita, fica no município. É tosco. Tosco. Modelo de negócio, poxa. Então, essa questão do campo de fundo é claro, o negócio desse lá. Por causa da realidade brasileira, os caras falam, ah, destruíram o campo, isso aí, não sabe nada. É. Então, quem faz campo, coloca lá uns pedacinhos, dá uma. Aí o cara joga em parceiro chat, contador e advogado. Aí tem todos. Não. Já vai pronto. Já estava pronto, não estou girando nem tiro mais. Deixa lá. Vou abrir uma empresa aqui, vou dar um spin-off aqui, né? CNPJ. Contabilidade, fala com o meu contador. Vou importar o negócio da China. Contador. Tá frito. Empreendedor tá frito, tá? Empreendedor é uma furada, ponto. Quando dá certo, eu digo mentor, né? Todo mentor. Eu digo mentor que fala com ele. Fala assim. Empreendedor tem 100% de chance de dar errado. Deu sorte. Deu uma cagada. Viu? Obviamente que essa cagada deu um exagero aí, obviamente, que é pra. Não estou aqui desestimulando ninguém, vai acabar a economia, vamos todo mundo com concurso público e vamos já sair. É arco. Não tem glamour? É desse tamanho. Mas tem um peso, um fardo. 15 dias dentro da gráfica sem sair dela. Já imaginaram como ficar na minha cueca? Não ficou. Banho. Sabe? Dedicação. Família. Lixo. Se chegar em casa e falar, receber um boa noite, ele pergunta por quê. Tem um lado bom. Tem um negócio maneiro que acontece no negócio. Ser reconhecido na rua pelo empregado que está devendo. Não, enfim. O empreendedor tem um senso de construção
sucesso. Isso é maneiro. Isso é maneiro. É bem maneiro. Porque você... Cara, eu fiz um negócio maneiro. Ah, mas só dinheiro. Ah, dinheiro é... consequência. Não dá falando de... Tá bom, dos modelos. Ah, é verdade. Tem um modelo brasileiro agora, sério, muito legal. Que... O cara da Oscar. Oscar, ele sofreu. Ele fala do jeito brasileiro de gerenciar as coisas. Sou brasileiro. É. Sou brasileiro. Bem. Ele foi o cara que mais se aproximou de algo maneiro que eu já vi. Porque ele reconhece a toscanização e tenta reconhecer naquilo que é um defeito, potencializar aquilo ali a favor da gente. Ter um jeitinho brasileiro bem orientado pode fazer diferença? Pode. Incluindo lá fora, os caras são mais engessados. Tem essa coisa da cultura também. Então, eu não estou falando aqui para a gente ficar tosco eternamente. Eu também não estou pedindo também para encontrar o caminho dele. Vamos achar o equilíbrio. Isso é uma outra coisa também que ninguém. Vamos achar o equilíbrio. Não acha não. Acha o teu caminho e vai. Cara, você pode ir na rua? Você está fazendo trabalho? Sim, sim. Caraca, vou usar isso na minha palestra. Acho que não vai ter nada. Que bom. É, mas eu, a pergunta acho que era um pouco nesse sentido mesmo. Mas, pelo menos eu vejo, né? Hoje a gente está aí no ecossistema de inclusive, isso aqui existe para tentar promover isso, despertar, né? Pelo menos dúvidas, etc. Mas a gente vê muito, né, o pessoal andar lá com startup, Owner's Manual, quatro braços, ou com linha startup, startup enxuta, ou o livro que você queira, né? E aí, você anda a conversar com o cara desse, não, mas cadê isso? Aí não está no livro, não, mas o livro aqui eu tenho que primeiro fazer isso, depois eu tenho que fazer isso. Primeiro eu tenho que caçar os clientes, eu tenho que fazer um MVP e convencer as caras de que isso é bom. E... Assim, eu particularmente começo a pensar já que, porra, será que esse cara é empreendedor, né? Ele entendeu? Ou ele está repetindo um modelo, um processo de alguém e aí, isso é empreender, né? Aí eu começo, eu começo a pensar se o cara está abrindo uma padaria, uma coisa, é empreendedor. Eu acho que no Brasil é. Porque aqui no Brasil o cara que abre qualquer coisa é corajoso. Né? Maluco. E o cara que parte realmente para dedicar a vida a startup digital, esse é. Não, aqui é perigoso, porque para cá passa aqui na porta do pneu, né? Corre o risco de o cara ficar por ali, porque realmente é muito complicado. Né? E dentro disso, né? Quer dizer, dentro do seu trabalho lá na Tangerina, eu sei que você atua como mentor, né? Muitas startups, já deu aí muitos conselhos, se foram bons ou não. Estou vivo. Né? Aí, esperando. Mas o que você podia, além de dizer que o cara tem que achar o próprio caminho, né, o que você acha que podia deixar assim, de mensagem para quem pensa em se aventurar nisso, em empreender? A gente está aqui tá numa escola, né, de informática, né, temos muitos estudantes aqui. Né, o cara que, enfim, teve aquela ideia do aplicativo, do sistema, etc. O que a gente pode dizer desse pessoal? A primeira coisa que eu, assim, como o Danton falou, os eventos, grupos chamados para se fazer mentoria, e acaba sendo mentor de galera e tal, aí os caras chegam e falam, mas e aí, o que eu faço? Não sei. Não sei. Lembro que eu falei que eu fui mentorado em algum momento da minha vida. Aí eu tinha um problema, né? Eu tinha que comprar um equipamento, eu tinha um equipamento A e um equipamento B. Fui perguntar para o meu mentor, e aí, eu compro o A ou o B? Aí, o A é muito bom. Fechou. O B é muito bom. E aí, decide. Decide. Eu falei, não, eu estou aqui para você me ajudar. Não, decide. Porque se você perguntar para mim, eu vou falar uma resposta. Se você perguntar para o meu irmão, se você perguntar para o meu irmão, eu vou dar outra resposta, ele vai dar outra resposta. E você vai perguntar 10 vezes, você não vai decidir nunca. Decide. Naquela época, eu não entendi muito isso bem, tá? Achei que ele estava com uma vontade de mim.
hoje entendi claramente que o empreendedor decide 100% do tempo. É decisão atrás de decisão. Exercício da decisão. Decidir se a ideia é boa. Decidir se vai seguir. Decidir se vai ter uma dose, já que foi esse pontual para fazer aquilo acontecer. Decidir se está afim de gastar um tempo da sua vida em algo que você não sabe se vai dar certo. Decidir se tem coragem. Decidir. Quando o cliente chegando na frente do empreendedor, eu queria que vocês me dessem uma solução XPTO, um problema de XPTO. Tem um sócio do Buda, fala logo. Se você vier terceirizar a decisão, tchau. Não terceiriza a decisão. Aí, agora recentemente, fiz uma pauta. O repórter perguntou qual, no dia de tarde, qual seria o grande conselho que você daria para o seu filho? Ele tem 7 anos. Faz um curso. Corta. Eu falei, cheguei para ele e falei, na hora eu falei assim, pô, nunca pensei nisso. E de meia hora, na meia hora, porque eu estava pensando um conceito para o meu filho, peraí, calma. E eu fui lembrando disso, dessas coisas que eu assim. E eu voltava e assim, os clássicos, né? Se junte com pessoas incompetentes, mais que você. Persista. Seja resiliente. Inverte, mas não quer. Mantenha suas contas sob controle. Eu fiquei pensando assim, cara, isso não pode ser, né? Isso é tudo forma, assim. Mas sai na revista. Sete passos para alguma coisa. Sete hábitos eficazes de pessoas eficazes. O livro é bom, o livro é bom. Tá na gôndola errada, na droga da outra ajuda. É bom. Lembrei disso e falei pro. Cara, coloca aí. Não terceirize a decisão enquanto a decisão é sua. É uma questão de controle que tem o poder. Você foi uma decisão. Tem mundo real, não tem problema. Eu lembro a primeira vez que eu fui despedir um funcionário. Despedir. Brinquei de Deus com a vida do cara. Chorei. Isso não é calor meu, tipo assim, vamos fazer uma reportagem, vamos fazer um documentário. Não, eu chorei. Eu decidi a vida do cara. E o cara saiu tranquilo, tá? Eu mandei o cara, meu Deus. É horroroso. Eu decidi a vida do cara. A última dos últimos funcionários que eu despedi também, infelizmente, era um senhor de idade que já estava sem assim, idade. Ele não conseguia dar conta do trabalho. E o meu sócio falou, tem que pensar aí, temos. Essa decisão foi rápida, temos. Aí eu fui olhando pro outro, assim, a gente vai. Quem é o... Não, não vou não, o cara ficou com a gente 15 anos. Não, nem eu, para mim. Vou falar com ele, o endereço é o Nelson. O problema, já sei. Idade, eu falei, ele sabe. Fiquei mal naquele dia. Dispensei ele, meu Deus. Eu não, eu fiquei bem, a gráfica não falou assim, tinha uma gritandinha. Fiquei na quitanda, isso era 6 horas, uma sexta-feira. Eu fui 6 horas na quitanda, voltei para a gráfica 10 horas da noite, porque eu sabia que tinha ido embora. 10 horas, eu sabia que tinha. Consegui. Tem essas decisões. Mas tem decisões maravilhosas. E aí? Beleza com esse cliente ou não? Vou blefar com a minha agenda. Ganhei. Me dei bem. Decisões positivas. Não só decisões negativas. Tem decisões positivas. Entre a máquina A e a B, decidi pela A. Deu certo. Decidi bem. Mas não significa que a B não daria o mesmo resultado. Mas decidi. Hoje decidi, dói menos para mim. Minha máquina. Então, exercitar a decisão acima da empresa, do empreendimento, é sensacional. Você vai ter que decidir o quanto. Existe uma instituição grande que diz assim, eu vou ensinar você a ser empreendedor. Beleza. Aí chega lá, eu vou dar um exemplo da mãe do Lucas.
do Duda, do meu sócio, faz uniformes para chefe de cozinha. Sensacional. Então, famosa. Então, uma instituição grande chega para ela e fala: vou te encher de planilhas de Excel, você vai aprender Excel, você vai aprender planilhas, rotinas, etc, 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 etc. Ela olha para o empreendedor e fala: cara, eu só sei fazer a roupa. Eu arrebento aquilo, eu não sei fazer Excel. A decisão, inclusive, até de contar com o administrador. Para decidir que não, não consigo fazer isso. Decisão atrás de decisão. Não tem outra fórmula mágica. Ah, faço passo 1, passo 2, passo 3. Se a gente decidir, você vai seguir o espaço. Você pode decidir pular o 1 até o 3. Enfim, decida. Ou então vai ficar aquela água de salsicha. Empresa água de salsicha. Né? O cara quer mandar a pessoa embora, mas não quer mandar, e fica igual namoro. Né? Namoro que quer acabar. Estou tentando arrumar um motivo para você me mandar embora, mas eu não quero terminar na frente. Mas eu não vou ser o cara que terminou. Aí fica enrolando ali, fumando salsicha na nada. Ali. Decisão. Vamos deixar esse água de salsicha, tu quer ir embora, eu quero que você vá embora. Tchau. Puf. Eu tenho um tio colega de trabalho que costuma me dizer que a melhor decisão é a tomada. Né? Não decidir é que. Você, em teoria de decisão, você vai perder alguma coisa sempre. Sempre. Vou decidir e vou deixar ele ganhar. Valeu, obrigado. Teoria dos jogos. Uau, cheio de decisão. Cheio de cenário. Outra coisa também é cenário, né? Decisão, né? Fazer um cenário. Um cenário que aí o cara, vou montar uma padaria. Vou montar uma padaria, meu pão arrebenta e eu vou vender 1.000 pães por dia. Meu break-even. 1.000, vou me dar bem. Abri a padaria. Vendo 5.000 por dia. Pô, foi muito conservador. Eu não sabia, era conservador. Vende 500. Pô, foi arrojado, hein? Pô, foi muito tempo. Só arrojado. Tem solução pra tudo. Quer dizer, desculpa, a muleta, né? Decisão. O problema é a muleta. Decida. Vou pegar um gancho um pouco do que você falou, a gente, uma outra edição aqui, também comentar um pouco sobre isso, né? Sobre a coisa, a dicotomia aqui no Brasil de empreendedor e empresário, né? Porque lá fora é mais uma coisa só porque é cultural, a gente sabe disso, né? Mas aqui no Brasil a gente vê muito empreendedor que não tem nada de empresário, não tem preparação, não tem imposto. Não tem nada disso. E do outro lado, tem muito empresário querendo empreender, mas aí não tem a pujança, talvez a coragem, né? Essa coisa de tomar a decisão do insight, né? Ele acha que vai dar certo. E como é que você vê isso assim, no ambiente de startup? Eu acho que isso é um déficit nosso cultural, educacional, que eu acho que a gente, né, aprende pouco também. Disso, né? Então, como é que se equaciona isso no Brasil? O ideal é chamar alguém, o ideal é aprender, o ideal é fazer um concurso? Não, eu sou bem radical com isso também. Lá fora fica fácil entender o CEO, a figura do CEO, executivo, executar. Nem sempre é quem teve a boa ideia, mas é um cara bom na execução. Estava comentando que na Tangerina não estava com um bom índice de aproveitamento de sucesso, porque a Tangerina é meio de sucesso, é desgraça. O cara vem com um problema, que é uma solução, e a solução reflete no sucesso. Se você não entregar sucesso, o que é sucesso? É a mesma coisa. É a expectativa do céu. Bem, a gente acabou vendo nesse tempo todo, de vários clientes lá, e a gente estava com um bom índice de aproveitamento de sucesso. A gente teve dois clientes que não rodaram. Não rodaram. O problema é de execução. Mas tiveram a ideia. E eram pessoas que, guardiãs daquela boa ideia, mas não conseguiam rodar pela execução. Por isso que eu sou contra esse tipo de cultura de faça você mesmo, assim, ah, ele é amigo do empresário, não vai ter dinheiro para contratar. Eu fui fazer administração porque eu já tinha gráfico. Eu fui fazer administração com um déficit que eu tinha, achando que eu precisava ser um gestor. Foi aí que eu aprendi que eu precisava ser gestor, não, assim, gestor no sentido planilha Excel, tá? Não precisava. Eu tinha que continuar sendo guardião do meu valor, do meu conceito. Talvez o meu representante represente o meu valor pessoal,
que é adorar o pequeno. Enfim, a figura do empresário aqui no Brasil se confunde muito realmente com o empresário, o executivo e o empreendedor. Porque o empreendedor fala assim, vai lá e faz acontecer. Não é problema assim, faz acontecer. Realmente o empreendedor tem que fazer acontecer. Mas tem um momento que ele tem que desprender daquilo, porque ele tem que continuar sendo o trator dele, a locomotiva do negócio. Mas ele não pode ser vagão. Tem empreendedor que é dublê de administrador. Mas é razão, é distorce. Distorce terceiriza a decisão, para pessoas que não têm essa decisão. Lá fora fica fácil a questão do CEO, é muito clara. E alguns CEOs até são empreendedores. Empreender é diferente de gerir. Empreender. Empreender é inacreditável. Tem que dar errado e parar de dar certo. Estava lá, pô, vou montar uma gráfica. Assim, minha família de gráfico, não é isso? Como é que eu vou montar uma gráfica? Como é que eu saio para essa ideia? Vou para a Tangerina resolver o problema dos outros. Como é que eu saio com essa ideia? Mas eu quero fazer livro caixa, ter fluxo de caixa. Não é a minha função. Acho que talvez esteja aí uma quantidade grande de insucessos. Que o empreendedor acaba, aqui, desistindo, tentando fazer tudo. Aí tenta amarrar o mundo, aí não trabalha. Aí, vários amigos meus conversaram na mesma época, eu, gráfico, em outros negócios, falaram assim, quantas horas você trabalha? 12. Ah, tu é fraco, trabalha 14. Fazendo o quê? Não, 8 horas eu trabalho no negócio, durante 4 horas eu fico fazendo planilhas, assinando cheques, fazendo transação eletrônica, graças a Deus abriu o banco 30 horas, tremendo. Está errado. Na verdade, não é encontrar, é o caminho do bem, não é nada. Ou é um, nesse caminho, é encontrar o seu caminho, no sentido de que, se você é empreendedor, seja empreendedor, faça aquele empreendimento acontecer, vai lá e faz outro. Eu fui. Chegou um momento da minha vida, que eu fizeram uma pergunta para mim, que eu nunca tinha contado. Em um momento da minha vida eu tive 23 sócios espalhados em vários empreendimentos. 23 sócios. Aí que não aguento, não aguento um. É, tem 23. Eu também não sei. Mas eu deixava, assim, o empreendimento tentava acontecer, muitos fecharam. Muitos estão abertos. Muitos têm que ter. Isso aí tem uma época, uma agenda, você não lembra disso, foi daí que comecei a ter consciência disso. Comecei a segunda-feira naquela empresa, falei com um sócio, terça na outra, quarta na outra, quinta na outra, sexta na outra. Falei, cara, eu quero trabalhar. Bom, eu sou um empreendedor, em série. Aí descobri empreendedor em série. Não, estou empreendedor em série. Caraca, morri, pessoal. Furadas em série. Mas essa coisa do empresário, ser empresário é maneiro. Ser CEO de empresa ganha bem. Ganha participação, bônus. Não tem um centro. Você deve sujo que é uma empresa, é vantagem. Manda. Mas aqui no Brasil precisa urgentemente da cultura de quem empreender, para empreender. Um empreendedor pode vir a ser um bom empresário, mas raramente um empresário é um empreendedor. Raramente. É, cara, por quê? Porque confunde empresário com empreendedor, mas de graça. Tem que chamar de CEO também, chama CO. O cara é o CO da empresa. Então, empresário, o cara. O empreendedor tinha vergonha de botar lá empreendedor. O que você é? Empresário. Mal. Você está 5 estrelas no cheque. Estou escolante. Até isso que é a história do empreendedorismo brasileiro. Barão de Mauá, que era o Vanderbilt da gente, tomaram o banco dele. Lá em Nova York, está lá, né? Estação Vanderbilt. Tudo que era foto. Vai na Nova York. Era Vanderbilt, vai ser. Praça Mauá, igualzinho. Dane-se. Viu? Ele está te escolhendo. Está vindo o tempo do império. Eu vou pegar mais um gancho. A gente estava conversando com alguém um pouco mais cedo. Né? É, uma coisa, eu vivi um tempo lá fora, então assim, eu faço muito essas comparações, essas ilusões. E uma coisa que assim, a gente percebe muito diferente. Que é a questão da colaboração. E que é uma coisa que está ligada um pouco ao que você falou, que vem também o fato de aceitar sócios, e aceitar que você não pode fazer tudo sozinho, né? Que, enfim, e de uma forma geral, colaborar mesmo com aqueles que você acha que são
potenciais concorrentes, ou aqui no Brasil a gente escuta muito isso, né? Não, eu tenho uma ideia, eu não posso contar, porque vão roubar. Vão roubar a minha ideia. A gente tenta desmistificar um pouco isso, né? Porque eu acho que já está mais do que provado. Né? Não dá para você escutar isso, que é o contrário, né? Eu costumo dizer isso, né? A maior parte das pessoas já está ocupada fazendo alguma coisa. Muito dificilmente alguém vai largar a vida dela para se dedicar a uma ideia que escutou, né? Seja lá de quem for. Né? Mas você vai ter a chance de ter um bom feedback se contar essa ideia e, né, e desenvolvendo ela. Mas enfim, eu queria que você desse a sua visão de como é que você vê o ambiente de colaboração, né, voltado para o empreendedorismo, no Brasil, e aí eu trago mais particular assim, no Rio de Janeiro, né, porque eu, fora do Rio, eu não tenho realmente muita noção disso, mas aqui eu sinto que talvez seja mais agudo ainda essa questão. Eu vejo aqui realmente, talvez pela nossa cultura, né, estava comentando antes, né, a gente tem a cultura do amigo da praia, né? Você chega na praia 10 horas, faz 3 amigos, toma 2 cervejas, depois você já combina o cinema, o shopping, e viajar junto, mas ninguém pegou o telefone, endereço, nada, né? Foi para a praia, esqueceu, só tinha o mesmo nome do cara na hora de dormir. Né? Aqueles combinados, você combina, o evento é 6h30, o cara parece dormir. Né? A gente tem um descompromisso gigantesco com quase tudo. Então eu acho que isso afeta também a nossa, né, nossa capacidade, eu diria, disposição de colaborar. Como é que você enxerga isso e se de fato você entende que essa colaboração mais aberta é um fator preponderante ou não? Qual a sua visão? Sobre essa coisa, ouço quando eu vou mentorar, alguma pessoa chega para mim e fala assim, eu não posso falar muito a minha ideia. Ah, então você não quer que eu te ajude. Você não quer contar? Não, mas alguém vai roubar a minha ideia. Novamente, o dia que ele mentor, né? Uma vez, falar para ele, também cheio de medo. Eu falei, eu estava com uma ideia e fui cheio de dedos ali. E ele chega e deixa muito claro. E depois acabei conhecendo outra pessoa, até no meio do design, que falou a mesma coisa para mim. Se você tem uma ideia, e você não faz a diferença, você, seu cérebro, para você, seu cérebro, não faz realmente a diferença naquela ideia, aquilo não é mais uma ideia. E naquele momento tem um chinês fazendo a mesma coisa que você, probabilisticamente, tem um chinês fazendo. Se não foi um chinês, foi um maldito indiano. Tenha certeza disso. Então, se teu cérebro não vai fazer diferença naquela ideia, não conta mesmo. Porque você vai passar vergonha, é uma péssima ideia. A partir do momento que o teu cérebro faz diferença naquela ideia ali, ninguém vai ser capaz de fazer como você. Aí o pessoal chega e fala assim, não vou contar porque ele vai roubar o pulo do gato. Como se aquele pulo do gato fosse, porra, a lâmpada. A lâmpada não queimava, você sabe disso. A lâmpada não queimava, a gente não falou, para de queimar. O pulo do gato não foi a lâmpada, foi queimar. Ou seja, a ideia em si está ali, está disponível para todo mundo. Acesso à informação, tudo isso ali. A gente está vivendo globalização. Enfim, tem o mesmo acesso. Ah, não vou contar para ninguém. Eu lembro que eu contei outro. Vai, sabe o projeto que a gente tem lá no Rio e tal? Eu conto para todo mundo. Eu uma vez contei para um cara que eu gosto muito. Eu falei para ele assim, cara, tem isso. Eu quase que estrutura a ideia, mano. Vou fazer desse jeito. Estrutura, dou o plano de negócio pro cara, o modelo de negócio. Toma, vai lá e faz, filhão. Aí esse cara terminou, adorei, fechou, não sei o que. Ele fica contando isso pra mais alguém. Então, tá, pra quem eu acho que eu tenho que contar, eu conto. Vou roubar a tua ideia. Falei, vão, né? Eu não estou fazendo por uma questão de tempo. Mas pra quem eu não tá fazendo, não. Enfim, igual a galera que eu contei, não tá fazendo. Mas me ajudaram pra caramba. Minha ideia deu uma melhorada. Três razões clássicas arrebentam. Fui atrás disso para até. Dom Cabral fez no Brasil, fez um levantamento. Mas no mundo, se for a memória, mais de 90%, 91%, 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 91%
enfim, mais de 90% das estratégias de negócio não funcionam, fracassam. Fracassam. De 10 ideias, 9 ou 15 não sabem. Os três principais motivos são: a genialidade e a arrogância de quem teve, que fez a estratégia. Sou genial, sou demais, eu arrebento. Mas melhor você mudar aqui. Sabe nada. Sabe nada. Estratégia é um saco. Segundo, visão míope e limitada da própria estratégia. Eu acho que isso vai dar certo, mas ele não consegue ampliar o campo de visão dele. O empreendedor tem essa qualidade: ver o que os outros não estão vendo, enxergar o que os outros não enxergam, enxergar o carro e não enxergar a charrete, enxergar o transporte e não o cavalo. E o terceiro é a capacidade de execução, que é você não conseguir fazer aquela ideia. Neste momento, o meu projeto que eu adoro, que eu vou fazer, está emperrado na execução. Então, a execução é uma situação. Então, a colaboração vem tentar resolver esse problema todo. Acabar com a minha arrogância genial. Quero ver se eu tenho outras visões. Aumentar minha visão, aumento de olho. E tentar alguém que execute para mim. De repente, eu afasto a pessoa executiva. Lá, o empresário, o executor, o CEO, o cara que vai fazer acontecer. Pessoal de engenharia, pessoal de engenharia. Tem que ter alguém engenheiro aí, tudo amigo, legal, vocês executam. Beleza? Vocês vão fazer a coisa acontecer. Projeto, bem mais fazendo isso. Enfim, a colaboração e a cocriação e colaboração tem um pouco dessa coisa. Eu falo normalmente essa coisa da nossa cultura de esperto. É malandro, vai roubar minha ideia, vai dar uma bola nas costas. Todo mundo fala, porra, fala, não vai dar uma bola nas costas. Eu não conheço ninguém que chegou para mim e falou assim: roubei uma ideia. Roubei uma ideia ontem. Sou ladrão da ideia. Não existe essa. Me procure. Assim. Agora, eu conheço um monte de gente que mente a respeito disso. Gente que fala assim: sabe o Tinder? Tinder é primeiro. Sabe o Facebook, aquele negócio lá? Me vendei há muito tempo atrás. Uma pessoa que queria ser mentorada chega lá na Tangerina pra mim e fala assim: tive uma ideia sensacional, mas não posso contar. No caso dele. Eu vou tentar te ajudar, vai. Eu não vou roubar a sua ideia. Você quer vacina aqui? Um NDA aqui? Você quer? Vacilo? Tem lugar nenhum. Mas você vai virar case de um monte de coisa fazer, de palestra, de aula, de tudo. Começou a falar. O que ela inventou? Essa pessoa inventou. Pegou o Gmail, pegou o Google Maps, pegou o Facebook, pegou o Foursquare e fez uma ferramenta só. Achei que vai bem legal. O Facebook já foi inventado, o Gmail já foi inventado, o Google Maps já foi inventado. Essa é a sua ideia que não podia contar para ninguém? Aí o meu sócio brinca: bem, só faltou o parafusinho do Frankenstein ali, botar ali, só faltou o parafuso dela. Puf, a pessoa foi lá e pô, o parafuso é dele. Mas o Frankenstein, cara, colaboração e cocriação é a arma mais poderosa que você tem para incrementar suas ideias num nível absurdo. Se não, seu cérebro é potencializado a quantidade de cérebro que tem no seu lado. Pode ser até cérebros piores do que o seu. Mas eles vão potencializar de alguma forma. Energia, sinapses. Um cliente nosso, se eu falar, vai matar. Vou ver como é que eu vou contar essa história. Enfim, tá. Essa empresa tem um problema, é líder do mercado, manda bem, mas está caindo o número de clientes dele, ok? Está caindo. Mas é reconhecido quase que mundialmente como excelência de serviço. A gente pegou um cliente que eles nunca ouviram o cliente, e botamos na sala junto com as pessoas decisoras, vamos chamar assim. Essa pessoa então, os decisores, falando: não, a gente precisa fazer XPTO para dar tal resultado, que é isso que vai acontecer. Os pares deles, os decisores, silêncio. O cliente levanta o braço, o cliente era gordinho.
me falar um negócio. Fala aí. Primeiro que teve um preconceito absurdo olhando aquele maluquinho lá na sala. Que acharam que a gente, que era estagiário nosso, que era boy de gente, que estava errado ali. Que eles ficavam olhando pro, pro cara assim. É. É, olhando assim pro cara. Olhando assim. Aí, ó. Não acontece isso comigo, não. Como não? Não. Nem comigo, nem com os outros. Não. Não, é, nem comigo. Nunca ouvi falar nisso. Não ouvi o cara. O decisor, então, começou a ficar um pouco tenso ao descobrir que tudo que ele pensava não estava encaixado com o cliente dele, porque ele foi tentar dar uma boletada. A boleta ali. Você é um ponto fora da curva. Não sou, não. Eu sou o ponto fora da curva. Eu estou aqui exatamente por esses motivos. E vocês não estão me entregando isso. Vocês estão me entregando isso. Entendeu? É. Não, a gente virou subversivo. Nessa hora a gente é subversivo. Estamos ouvindo demais. Daqui a pouco vai. Aí vem a distorção. Se a gente botasse 100 pessoas aqui, os 100 teriam ideias diferentes. É ótimo, teriam 100 sites diferentes. Quem decide é a gente. Mas o cara está mostrando a realidade para vocês. Os caras, o nível dos caras é pós-doutorado para cima. Sério, duvida. Garoto, tá um gordinho. Não. É só não. Não. Os caras ficaram duros, né? Tentando. Deu uma melhorada significativa porque eles começaram a ver algumas pessoas. Isso não é pesquisa. Não é pesquisa. Pra ver como é que é a colaboração engraçada. Que tem um cliente, e em um determinado momento do design thinking, as pessoas que entram na cultura, na filosofia, raramente saem. Fica querendo investigar, investigar, criar novas situações. Sempre é um PDCA para melhorar a qualidade do negócio. É isso que a gente chega lá e fala: pô, vocês precisam fazer uma coisa nova para mim. Tá, aí vai dar um jeito, fica tranquilo. Tivemos uma ideia: vamos lançar clientes ocultos. Esse cara, mandamos 3 e não falamos nada para ele. Os 3 foram experimentar o negócio do cara. Os 3 voltaram com o mesmo feedback. Em momentos diferentes, eles foram e voltaram com feedbacks idênticos. Eu, como primeira visita, me transformei num problema. Não era um problema, não. Eu vou, a gente chega para o cliente e fala: ó. Mandamos 3 clientes ocultos para você. Já sei quem foi. Quem? Foi fulano. Não. Foi fulano. Não. Eles reclamaram. Não posso perguntar, não. Vou apresentar eles. É esse, esse e esse. Ah, lembrei. Eles querem falar com você. Então o negócio estava com carinho no atendimento, o negócio está isso, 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 está isso. Mas esse funcionário que era a minha base do atendimento fez isso? Fez. Mas ele é tão bom. Abriu a mente dele. Se não fosse abrir a cabeça na colaboração, bem, depois eu teria estruturado o método. Mas enfim, o cara pegou aquilo e melhorou o negócio dele. Até brincou outro dia: cara, nunca vi na sua zona minha conta bancária. Está melhorando. Agora, se ele se fechasse no mundinho dele e nas convicções dele, muito engraçado. Agora um cliente lá. O nosso trabalho é como se fosse um workshop de vivência. A gente vai levando durante praticamente um mês, mergulhado no problema do cliente. E aí são 4 ou 5 pontos em que a gente mergulha a fundo na estratégia do negócio. Aí, no finalzinho, teve um cliente com 4 pontos, foi o último, chegou e falou assim: pô, molezinha teu trabalho, hein? É, por quê? Eu que estou fazendo tudo, eu e minha equipe. É. Vocês estão colaborando, estão co-criando. E a gente está sendo facilitador disso aí. Não, mas eu contratei você para me dar a solução. Ih, rapaz, aqui não está uma solução, não. Você, a solução que estava debaixo, deu o nariz. Agora custa caro tirar de baixo do nariz e botar na frente. Colaboração e co-criação é fácil fazer isso. Mãe, então, mãe, conselho de mãe. Ixi, mãe, co-criação, pô, vai chover, é impossível. Lá! Começa a colaborar com a mãe.
Vai lá, vai lá. Bom, gente, eu vou fazer aqui mais só um para a gente ir logo depois encerrar. Celo, então vou te fazer aqui perguntas e respostas curtas. Uma empresa de referência, um modelo de empresa. Eu estudei a Procter & Gamble. Procter & Gamble é um bicho. Ou um empresário, uma personalidade do mundo dos negócios. Ah, você deixa eu falar. Acho que é o eu gosto muito do Rockefeller também. Gosto muito do Brasil. Brasil, referência brasileira. Esse cego. Esse cego. Do passado, né? Brasil. Difícil. Tem CEO bom. CEO bom. Ah, o. Teve um que manda bem. Gosto. Deve ser capitalista selvagem, acho que é. Gosto muito do setor que pegou o balão do Itaú. É, o cara foi. O Itaú é Zé Fim. E eu não tenho conta do Itaú, não. Ah, mas é bem. É, sabe? Eu guardo ele, ele manda bem. Ele tem uma visão, quer dizer, como ele comanda a empresa dele, ele manda bem. Não comigo. Não trabalharia no Itaú. E uma startup? Uma startup hoje. Dorso. Da Netshoes arrebentar. Tentar quebrar de vez? Não. A gente, startup no Brasil está precisando de uma case de sucesso. Isso é uma outra coisa também que me irrita profundamente quando o cara chega e fala assim: mas startups estão todas falindo, estão todas morrendo. Ah, não dá dinheiro. E tem gente que tosse. É! Uhul, o cara quebrou. A aceleradora 576 foi pro saco. Uou! A ZZZ também foi. Uou! Significa que é um sistema, tá? Doente. Netshoes, faturar 1 bilhão e não ter lucro, dói meu coração. Não dói meu coração no sentido de que pô, tem ação na Netshoes, né? Quem fez a IPO, entendeu? Cara, é algo muito maior. Isso, pensar dessa forma também, é uma coisa que não dá da minha maneira do outro. Deixa eu aproveitar que eu posso contar. Sabe? Cara, vamos pensar, né? Tomara que ela arrebente. A Amazon começou a dar dinheiro agora, então tomara que dê mais. Segundo, tudo brasileiro, tudo escolândia da torcida. É! Teve gente falando, 7-1, bem feito. Sabe, não consigo. Netshoes, vamos dar uma. Eu comprei hoje uma camisa, inclusive, Netshoes chegou, reclamei, já resolvi o problema. Incrível isso. Olha só, uma coisa normal que se tornou uma coisa muito rica. Não me deram uma medida, eu sou gordinho, medi. Não, tá faltando 4 centímetros, bicho. Tava aqui escrito 4 centímetros. Eu preciso de 4 centímetros. Entendeu? 4 centímetros. Aí tá no banheiro. 4 centímetros daquilo ou isso? Não, 4 centímetros. 4 centímetros. E te motiva? Te motiva? Cara, problema dos outros. Me amarro. Me amarro do problema dos outros. Isso não para a raiva do problema. Motiva fazer. Cara, eu acordo todo dia porque eu sei que vou chegar na Tangerina e tem alguém, uma perrengue, e eu vou ajudar aquela pessoa ali. Saber que eu vou ajudar uma empresa para subir, fazer um grupo em ela e jogar ela para o alto. Agora, bem esse cliente, por exemplo, falou, nunca vi tanto azul na minha conta, eu desliguei e falei, o cara tá azul, na minha sabedoria, mas o cara tá azul, desaço, amarradão. Que isso? Uma coisa grande que começou, eu acho que a direção dela é o segundo. Tá bom. Pessoal, agora a bola está com vocês.
Vou deixar um. Eu não vou mais trampar nada, vou deixar o meu. Vou pedir para dizer o nome, se apresentar, né? Marcelo, que é a pergunta. Marcelo Salaura. Ih, nome da minha mãe, não tem com medo. Bom nome, Você falou bastante de cultura americana, né? Que é a cultura que é atual. E eu queria entender assim, como é que a vender design thinking, dado como um modelo mental bem americano, né? Para esse modelo mental brasileiro que tem tanta diferença. Como é que a vender design thinking no Brasil, para brasileiros, pensa como brasileiro? Primeira coisa que a gente descobriu, parar de falar design thinking, ninguém consegue entender. Então a gente não vende mais design thinking, okay? Mas a gente faz 100%. Então a gente não consegue mais vender. Era difícil, a gente ficou um ano e meio sofrendo isso. Tentava vender. O quê? Design o quê? Aí, tentamos vídeos aí, design thinking, thinking. Meu irmão, não é por aí. O que a gente vende hoje, estratégia do seu negócio que você está com problema, senão você não está aí procurando. Eu, inclusive, sou a última etapa de salvação da sua vida. Se você veio a mim, você já passou por algum consultor tradicional, por algum método tradicional, e você se deu mal. E eu tenho que fazer com que você se sinta arrependida de não ter me procurado esse melhor. Mas quando ele chega para você, ele não faz a menor ideia da técnica que você usa. Não, na verdade, o como fazer, isso é design, o como não interessa para ninguém. O que você quer é o sucesso no final, o que você quer é que sua empresa tracione. Por que você está aqui? Porque está falindo, ou porque você quer ganhar mais dinheiro, ou porque você está numa outra situação. Por que você está, eu vou te dar a solução para esse porquê. Para onde a gente vai, eu não sei, mas eu te garanto, e eu tenho que garantir isso, e eu tenho que sentir firmeza, tanto em você, como na minha capacidade e na minha equipe, que eu vou ser capaz de fazer a diferença. O seu problema. Se não, sai da mesa. Várias vezes passaram lá. Eu percebo, está aumentando o número de visitas da gente, isso é natural, isso até pela quantidade de sucesso. É uma coisa dominó, né? Você está falando aí, rapaz, me dei bem, vai lá que você vai estar bem. Isso é muito natural. A gente fala que a nossa mesa, a mesa de vida, é para ceifar o cliente. Eu não quero cliente. A lógica é muito mentira, você é meio doido. Então tem que ter tempo, tem que ver em você o meu desejo de é trabalhar com você. Aí, no começo foi difícil, porque conta chega. Eu não falo para ele, ó, aguarda, eu estou esperando alguém que eu queira trabalhar. Chegar a conta. Foi difícil. Mas chega. Obrigado. Mas não vem design thinking não, tá? Ninguém entende. Olá, Marcelo. Meu nome é Christian. Marcelo, você usa no dia a dia o design thinking no seu trabalho e na sua vida pessoal, em casa, tal, você usa mesmo? Direto. Na educação do meu filho, direto. Jura? Bizarro, sim. Bizarro no bom sentido. Existe um negócio de design thinking que é o meta-problema, o problema do problema. Você, antes de mergulhar no problema, você tem que ver e tentar ir o mais atrás possível para chegar no meta-problema. Então, quando eu tenho uma coisa do meu filho lá, ele está fazendo aquilo, lá vou eu. Ficar procurando método. Por que ele chegou naquele negócio ali? Estou indo atrás, assim. Estou indo atrás. E discussões enormes com minha esposa com relação à própria educação. Co-criando e colaborando com ela na direção do moleque. Não concordo em alguns momentos, concordo em outros e vou co-criando. Tem algumas colaborações, e aí vem a decisão, da avó que quer estragar. Calma. Vamos entender isso e vamos ver se isso vai ser passado. Mas isso direto. E é uma coisa. Quando entra na filosofia, é aí que eu falo que é uma estratégia, é um método. Mas para mim passa por uma estratégia e hoje a gente está quase com uma filosofia em cima desses filtros. Nem tanto o método em si. O brief. Ó, quem inventou o brief? É. Dane-se para mim. Quem inventou o Walt ou o X? Estou nem aí. Então como? Como me interessa? E a sua esposa aceita o paciente. Ah, é porque é, você tá errado. Não entende. Não consegue entender o que eu faço. Não consegue. Ela é física, não consegue entender. Não consegue. Ela fez um workshop de vivência e começou assim, uau, é isso? Maneiro, tá fazendo as paradas. Eu falei, tá. Tô falando isso contigo há 5 anos. Você não consegue entender. Vivência.
Mas dá pra fazer. Manda ver. E aí, Marcelo, sua turma, tudo bem? É, você falou um pouco do Ford aí. Sou um grande jogador do Ford, já até compartilhei essa frase do meio mundo aí. Só que, apesar de não ter nenhum produto da Apple e sofrer orgulho dos meus amigos em questão de não ter nada da Apple e não querer ter nada da Apple, é uma empresa que eu admiro bastante hoje, da forma que ela entrou no mercado, antes específico e tudo mais. E eu vejo, pelo menos o que eu estudei um pouco da Apple, eu vejo uma distinção do que a Apple fez quanto o Henry Ford fez. O Henry Ford focou totalmente no cliente. Ele conseguiu esse insight, essa percepção. E um dia eu estava lendo sobre a Apple, talvez eu tenha tirado uma conclusão errada, não sei. Mas o que gravou na minha mente foi o que eu li nessa reportagem, que era alguém de dentro da Apple, e falava mais ou menos o seguinte: o cliente não sabe o que quer até você mostrar a ele o que ele quer. Ou seja, eu faço o produto e eu vou impor esse produto ao cliente e o cliente vai amar. Sim. Então eu tenho duas vertentes aí totalmente diferentes. Mas não, não são diferentes. Agora eu vou te dar essa notícia. Então, ó, tá, a vermelha. A luz. É, eu tenho a pílula vermelha e azul. Agora vou abrir. Novamente, o recorte da frase equivocada fora do contexto. Você recorta, você pode ter uma outra interpretação. Se a pessoa inventou aquilo, ela não pode ter pensado dessa forma. Um iPhone é um telefone. Ok? Vou pegar para o iPhone, tá? Um telefone. Ele até fala. Hoje é o contrário. Ele até fala. Ele começa com uma necessidade específica, que é um telefone, aonde você começa a ter outras coisas dentro dele. Não foi o primeiro telefone, inclusive, que tinha câmera. Não foi o primeiro. Até hoje, inclusive, a câmera é meio caidinha. Tem, se você quiser, tem outras marcas com câmera mais lentes melhores. Mas ele começa a entender uma outra forma, que é no verbo. Eu falo que é isso no verbo, entendeu? O verbo forte no transporte. O verbo da época, no caso do iPhone, é no falar, comunicar. Não é diferente, é apenas, sabe, não é a forma em si, entendeu? É difícil ficar claro para os modelos de negócio. Você chega, pega aquilo e você vê, por exemplo, se eu perguntar aqui quem tem iPhone e quais são os motivos que fazem com que a pessoa tenha iPhone, bem provável que a gente tenha vários motivos. O grande barato da Apple é que ele conseguiu reunir vários motivos num aparelho só. Para mim, é que eu me mergulhei no mundo fechado do iOS, entrei ali, dancei. Minha vida foi aprisionada. Ok? Todos os motivos que eu não quero. Assim, você não quer entrar porque você quer algo aberto, colaborativo, enfim, o que for. Mas tem gente que eu já ouvi dizer quando eu faço essa pergunta sobre a Apple, eu falo, excelência. Porra, meu iPhone está longe de ser excelência. Tem altos problemas com ele, ali, não funciona, pega, está longe de ser excelência. Mas a minha vida toda está ali, para fazer a apresentação, que no último, sensacional, tem uma relação diferente com o ferramenta de trabalho. Tem gente que eu já ouvi falar que é status. Não, quando tiro, já virou, é a estrelinha da Mercedes. Uau! Sabe? Valor é um outro tipo de valor. A Apple não faz coisas que o cliente tem essa coisa assim de criar novas necessidades e novas demandas. Mas, o que ele está fazendo ali é aproveitando uma lacuna, uma oportunidade do entendimento daquele verbo e pega o valor que ele está construindo através de um produto e enfia ali. iTunes foi o primeiro software de gerenciamento de música. MP3 foi o primeiro, não. O problema é que a Sony apostou em Discman. O cara apostou num aparelho desse tamanhozinho, mais confiável, que tivesse uma usabilidade mais fácil, um MP3 mais fácil. Eu, tipo, aquele primeiro com o iPod, aquele bicho estranho, quando eu comprei, achei o máximo aquilo. Mas o Walkman, grande pra caramba, aquele bicho, tem lá em casa, lá até hoje, funcionando. Porque nunca conectado no Wi-Fi para derrubar o iOS. Aí tá um negócio lá. Mas eu tinha já um MP3 caidinho, sei lá, no dia da Philips, sei lá, fui até lá. Mas o usuário, rodinha, uau, lendo as músicas através de uma rodinha.
entendendo o que tá o negócio? Entendi. Eu acho que então no meu caso faltou mais eu buscar lá o início do negócio, né? Entender a essência do porquê que não surgiu. É que você não viu o valor. O valor está no DevOps lá no centro, faz sentido. No design thinking, o valor está através do usuário. O usuário que vai enxergar o valor. O valor de qualquer negócio é o mais importante. Apple não inventou o telefone, mas tem uma fatia generosa. O Samsung fez, entre aspas, vou botar aqui, tá? O Galaxy, entre aspas, eu vou falar aqui, eles copiaram, tá? Mas pegaram boa parte daquilo e abriram para as pessoas que não queriam ficar fechadas no iOS. Vamos pegar o Google, está precisando de não tomar uma pernada e vamos trabalhar. Eu sou do tempo do Teletrim. Comunicava com o Teletrim. Vinha a linha, ligue agora para a central. Alô? A Laura me ligou. Ah, ok, obrigado. A Laura quer falar com você. Anota o telefone, peraí. Dois, três, daqui. Eu ligava para você depois de meia hora, eu tinha que achar um orelhão funcionando. O iPhone, o SMS acabou com ele. Deus, calma. Pegar aquele Nokiazinha safado, que tem a mesma musiquinha. Passava o SMS na hora, quero falar com você. Na hora, sem ter uma atendente. Ninguém fala assim, Teletrim, boa noite, cai a mensagem. Número do Peja. 2, 3, 7, 5, 7, 2, 1, 2. Você quer falar só sem caractere? Twitter, que tá tweetando, né? A gente tá. Mais alguma pergunta? Ah, faz aí, gente. Tipo, qual é o time? Usando o gancho pra... Oi? Oi, meu nome é Jéssica. Usando o gancho que o Arthur abriu aqui sobre a Apple. Okay. É, uma dúvida. Não sei se é uma dúvida. É que, comparando, assim, Apple e Samsung, que são duas grandes no mercado, eu vejo Apple e Samsung. É, eu vi uma reportagem que ela compara os tops do mercado, que é o iPhone 5S e o Galaxy S5. E, no geral, o Galaxy ele ganhava absurdamente do iPhone. Mas, mesmo assim, a parcela que a Apple continua ocupando no mercado do iPhone é muito grande. Eu queria saber se ela usou um design thinking. Como que ela usou ele para conseguir ainda isso? Porque realmente a diferença era absurda em certas questões. Porque não é só questão do software, eu acho que a pessoa ela gosta do ambiente, ela gostou mais do ambiente proporcionado pelo iOS, não sei. Eu tenho meu pai Appleholic. Ele fala que ele comprou um Android há algum tempo atrás, ele não troca por jeito nenhum. Eu queria saber se esse comportamento é baseado no Design Thinking. Tá. Vamos lá. Vou tirar um método agora, tá? Tira o Design Thinking e vamos voltar para valor. Porque valor já é coisa de administração há muito tempo e está tendo um resgate muito forte, na forte a partir do momento que existe o usuário. Primeira coisa, uma frase que a gente usa na Tangerina, quem ama chupa. Isso quer dizer que a Samsung chupou coisas muito legais dos valores que tinham naquele aparelho da época. Só que ele não foi nadar no mundo da Apple, ele foi nadar num outro mundo, ok? Então, Samsung e Apple nadam praticamente da mesma forma. Obviamente que é uma diferença, como você me falou, comparando processadores, por exemplo, processador do Samsung, mas já ouvi gente falar, engenheiro da Apple, falar assim, é claro que a especificação desse processador só roda tranqueira. Tem que ter capacidade de processamento para rodar tranqueira. Eu rodo limpo. Tem várias teses sobre isso. O mais importante não é a questão do aparelho físico, sim, mas o valor, novamente. O valor importa ali. Eu falei que o cavalo morrendo. Era um valor para a pessoa lá não abrir mais o estábulo e não ver mais o cavalo morto. Entendeu? Assim, o cara tinha que ter dois cavalos. Um que estava doente, o outro para seguir a viagem. Então é valor. O valor dele para ser bom, tem um pouco de negócio, pesquisa um pouco, é uma combinação de dor e ganho. Eu tenho uma dor, o valor me dá, resolve aquela dor, e em contrapartida me dá também um ganho. Uma lógica bem simples e um pouco diferente do ganha-ganha, que a gente está muito acostumado a ouvir, não, a gente tem uma parceria ganha-ganha. Não, resolve minha dor e me dá um ganho. A gente
para resolver esse negócio melhor. Então a dor e o ganho estão muito próximos do valor. O cara então lá tem Samsung, tem a Apple, o Samsung vende mais que a Apple. É muito barato também. Hã? É muito barato também os produtos, mas é que tá, eu, enquanto valor de Apple, no preço não é valor. Ok? Atenção. Dica para empreendedores e para quem for fazer qualquer coisa. Preço, atendimento e qualidade, dane-se. Isso é obrigação. Não é aí que você vai resolver seu problema de nenhuma empresa, ok? Preço, qualidade e atendimento. Preço é uma questão de perspectiva. Estava vendo na reportagem da, acho que era a Leica, o cara tem que aumentar o valor da máquina fotográfica dele absurdamente, com um ticket médio em São Paulo de R$30.000 a câmera, para mostrar que é boa. Ele não pode bater preço. Então esquece preço, ok? Preço esquece. Atendimento. Não, a minha empresa tem o melhor atendimento. Se mata. É obrigatório isso. Isso não vai fazer, não tá fazendo diferença nenhuma na vida de ninguém. Apesar de que na Toscolândia, quando você faz um atendimento razoável, vira uau. Mas esquece, atendimento não é base nenhuma de nenhum modelo de negócio. E qualidade, vamos combinar. Isso nem passa para ti. Se o cara consegue fazer ruim, se mata. Então, vamos esquecer preço, qualidade e atendimento. Vamos para outros valores que estão aqui no dia a dia. Então, a gente tem que ver esses valores e entregar coisas diferentes. Eu vou matar o horário de você. Fala para caramba. Tem desligo, pode. Tem um cliente nosso, recente, que quer abrir uma sorveteria. Ele tem uma ótima receita e quer abrir uma sorveteria. Sorveteria tem quantas? Sei lá, centas. A gente falou assim, não dá para você ancorar o seu valor. Ah, mas a minha receita é saborosa. Eu vou ter um atendimento sensacional. Esquece. Sai disso. Você não vai fazer isso. Estamos estudando e saiu um modelo de negócio com posicionamento que é o mundo Groenlândia, é Groenlândia sorveteria. Alguém aqui já foi na Groenlândia? Nem eu. E quem tem de gelo, bicho? Não dá, entendeu? Não dá para ser italiano fazer sorvete, entendeu? Italiano fazer sorvete, ainda não faz massa. Não faz sentido na cabeça de ninguém. O modelo de negócio do cara está ancorado numa experiência única de um mundo que você nunca foi. Ih, vocês são demais, Daniel. Não, a gente chupou da Disney, que é maneiro pra caramba. Que é uma chupa. Jogamos aqui. Quais são os sabores de sorvete? Facebook. Tem um sabor lá, como é que é lá? Sabor Facebook. Alguém aqui sabe quem é o cara que faz o melhor sorvete Facebook do mundo? Eu sei, é Groenlândia. Vai lá ali em Palermo, você vai comprar. Aqui é R$12 um quadrado. Não é bom. Quadrado. Qual é o sabor? Eu não sei. Mas eu vou comer um sorvete Facebook na Groenlândia. Está entendendo o valor? Dane-se o sorvete. E vai falar isso pro cliente, né? Dane-se tua receita. Que é bom pra mim? Já provou meu sorvete de chocolate trufado? Não. É isso, é isso. Você tem que ligar e puxar a placa. Toma. A Apple entrega um valor que para mim é de um jeito, para ele é outro, para ele é outro. Ou não é para ele. Não compro. Mas quando eu vejo o valor, dói meu coração saber que aqui é R$2,5 um iPhone. R$2,5 um iPhone, dói meu coração. Mas comprei. Não eu, mas comprei. Porque tem coisas atrás dele que não é mais valor, que valem R$2,5. Na época de faculdade, eu não entendia isso ainda direito. O professor mostra para mim um comparativo que são fragmentos de uma BMW e de um Mercedes. Para gente ter linha, fez a mesma coisa. E nesse comparativo, mostrava quanto custava para montar uma BMW e quanto custava um Mercedes da mesma categoria. A BMW é mais cara para fazer. Mais cara. Mas o preço final da Mercedes era duas, três vezes mais do que o da BMW. Aquela maldita estrelinha custa caro pra caramba. Aquela desgraça ali, naquela mira no meio ali, é o valor. Tem um cliente meu que comprou uma, ele falou, vou pegar mais mulher. Qual o valor? Aí você vai falar, que absurdo. Pra metade da sala, pra metade da taxa. Boa ideia. Valor.
Designifique pensando no valor do usuário. Não no valor do cliente, não no valor, no valor do cliente, no valor do dono. Pensa no valor. Imagina você chegar com uma proposta para uma cliente que está fazendo uma sorveteria, que vai ser goiana, que ela nunca visitou, que o sorvete vai ser quadrado, só no Facebook. E quem é o doido? Vai vender isso? Vai. Porque se eu não vender, eu estou ferrado. Eu tenho que levar minha família lá para comer Facebook todo dia. Senão aquilo não vai dar sucesso, entendeu? Agora, a chance de sucesso daquilo em relação a uma sorveteria com sabores tropicais. Os tabucos de sorvete. Sabe? Ah, vocês são demais. Não, são para uma na Disney, olhamos lá, tá. Quem faz aquilo no mundo da Disney aqui? Nunca fui na terra do Nunca. E tô lá amarradão no meio dos brinquedos lá, uma hora de fila, uau, 5 minutos que tem no brinquedo, rapaz, eu visitei a terra do mundo. Um caô brabo. E paguei $100 pra entrar naquilo, um caô. Eu paguei $100 pro caô, olha só. Ainda me deram o ingresso pro Pateta, eu tive foto, eu fui no Facebook. O cara olhou e falou assim, trabalho com startup, né? Toma. Leva o Pateta aí. Entendeu o valor? Tem outros, tá? Procurar valor aonde você não importa. Empreendedor, procura oportunidades onde outros não enxergam. Valor. Ah, eu tive uma ideia para produzir mais barato, melhor, não sei o quê. Ah, beleza. O Edson que inventou a lâmpada, quem ficou rico foi o Watt. Ele fez lá. Mandou o Tesla embora, deu um tapa na bunda dele, vou ficar rico aqui. O Morgan cortou o Panamá, só isso. Eu não consigo cortar o Panamá. Vai cortar o Panamá, tipo, tá aí. Viu o valor disso? E a gente estudou o canal do Panamá na oitava série, hein? Não, agora oitava, não, agora é nona. Viu como é que nono ano, né? Nono ano. Ou seja, valor. O cara viu o valor ali. Pô, tem que cortar um país pra eu diminuir pela metade o tempo. E eu vou pagar, o cara vai eu vou pagar metade da economia dele. Pagou metade da economia dele amarradão. Porra, o quê? Tu vai me dar metade? Peraí, você está falando que eu vou cortar um caminho aqui, eu vou pagar metade do que eu gasto e eu vou andar metade do tempo? Pô, tá pago. Tá adiantado. Vou falar, eu tenho 50 navios, toma aqui 100 adiantado, que é para eu garantir o fluxo dentro do canal do Panamá. Valor. O cara quis saber como o cara comprou o Panamá? E aí, tô vendo dinheiro. Falou que não é engenharia? Tô vendo engenharia. Corta o país aí, né? Dá teu jeito. Beleza? Valor. Vocês viram o valor do que eu falei? Esperamos sim. É isso que a gente tá esperando. Alguém, pessoal? Não? Bom. Vou agradecer então a presença de vocês todos. Vou pedir aqui uma salva de palmas para o Marcelo. Obrigado. Obrigado. E é isso aí. Muito obrigado. Ah, rapidinho. Só um abraço. Eu sou extremamente acessível, porém eu sou demora para comunicação. É simples. marcelo@tangerina.com.br. Simples. Mais simples que isso possível. Então, quer mandar um e-mail, quer perturbar? Não está perturbando. Vai ser maneiro. Porque um e-mail de alguma dúvida, não sei o quê, a gente lá, é muito casado, é uma casa, e a gente só fica como se fosse um cômodo, um quarto. Ou seja, a galera toda que trabalha lá fica toda aglomerada num lugar só. Ou seja, os outros cômodos ficam tudo vazio. Quando vem um e-mail de alguém, sócio também, etc. A gente chega e fala mesmo. Ó, dúvida aqui. Recebi aqui a dúvida aqui, tá? Da mariposa apaixonada em Guadalupe. Ó, tá com problema aqui, hein? O que é? Ó, solução mesmo. Pode mandar. É maneiro. A gente gosta. Faz o cérebro funcionar. Obrigado, gente. Obrigado.